Era uma vez um coelhinho chamado Lilo, que vivia em uma floresta cheia de cores e sons. Ele não queria apenas brincar. Seu grande sonho era fazer música para deixar seus amigos felizes. Todos os dias, Lilo ia até um lago tranquilo e escutava o vento passar pelas árvores. Ele fechava os olhos e tentava transformar aqueles sons em melodia. Mas havia um problema: Lilo não sabia tocar nenhum instrumento. Um dia, ele encontrou Tita, uma tartaruga muito sábia. Lilo contou sua tristeza e disse que queria um violino ou uma flauta. Tita sorriu e respondeu que a música também pode nascer do corpo, da natureza e da imaginação. Então Tita bateu de leve seu casco. Toque, toque, toque. Lilo ouviu, gostou do ritmo e começou a pular no mesmo compasso. Poc, poc, poc. Logo os passarinhos cantaram, as folhas balançaram e o vento pareceu acompanhar a brincadeira. Foi assim que nasceu o primeiro concerto da floresta. Vieram esquilos, sapinhos, pássaros e até um veado tímido para escutar. Alguns animais sorriram, outros dançaram, e Lilo entendeu uma coisa importante: ele já podia fazer música, mesmo sem ter um instrumento. A história de Lilo mostra que, muitas vezes, a criatividade ajuda a transformar um sonho em realidade. Às vezes, o que precisamos para começar já está dentro de nós.